quinta e última entrevista é, dos candidatos a prefeito de Jaguaruna o Laerte já esteve aqui como pré-candidato a gente conversou um pouco sobre a sua vida, <coughs> vida, desculpem vida pública e hoje então nós vamos falar de plano de governo como diz outro que passou, passou, agora é para frente então, vamos falar de plano de governo é, Laerte, obrigado pela, pela sua vinda e gostaria de agradecer a juíza da terceira da trigésima terceira zona eleitoral de Tubarão, doutora Lara Maria Souza da Rosa Zanotelli, que sempre nos atendeu todos os nossos encaminhamentos e essas entrevistas também a gente solicitou essa autorização para estar fazendo. Gostaríamos de deixar também nosso agradecimento à Ordem dos Advogados do Brasil, que tem nos auxiliado bastante nesse trabalho eh, em prol das eleições aqui na região. Eh, Dando uma assistência muito grande nos debates. Laerte, candidato a prefeito pelo PSC, você trocou de partido para se candidatar a prefeito? E o que é que te motivou, Laerte, a ser um candidato a prefeito? Qual é o diferencial que o seu governo, se vira se você vira a eleger, pode oferecer para a população geogarodense? Jorge, primeiramente quero te dar uma boa noite, agradecer pelo convite, né? E agradecer a todas as pessoas que estão nos assistindo aí é, através do Folha Regional e já deixar um convite a todos os amigos e colegas que estão nos apoiando. Vamos lá, vamos compartilhar, vamos é, curtir, vamos é, acompanhar a entrevista e deixar o convite a todos de casa que estão nos acompanhando. É, Jorge, primeiramente, assim, eu sempre tive um sonho é, que o nosso município tivesse uma política um pouco mais justa, um pouco mais honesta. Eu acredito que nós temos sim é, carente disso, de pessoas um pouco mais mais honestas na política. Então a gente como como um jovem saiu da zona de conforto, não adianta nós ficar em casa reclamando, é, chutando a parede, chutando as cadeiras e não fazer nada. Alguém tem que dar o primeiro passo, alguém tem que correr atrás da, do prejuízo. Então para que isso aconteça, alguém tem que botar a cara. Então nós botemos a cara. Nosso grupo, o grupo do PSC, eu o Henrique e todas as pessoas que estão ao nosso redor, que vêm nos apoiando, que vêm sendo voluntário do grupo PSC, é porque tem essa vontade, né? tem esse querer de transformar o nosso município. Então, o que fez eu sair do, do PSD e vim para o PSC? É, o PSC, a, o PSD, desculpa, há anos ele vem... É, atrás de coligações, a gente sabe disso, é notório, já faz umas duas ou três políticas. Nós tínhamos uma, uma ambição lá atrás de sair com uma candidatura sola é, com o PSD, não, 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 não tivemos êxito, não tivemos, é, não tivemos essa, essa oportunidade, que foi quatro anos atrás. Apareceu essa oportunidade com o, grupo, com o grupo jovem que foi o PSC, através do Henrique, através do Milton, através de outras pessoas que estão engajadas. E a gente sabe que é um grupo de pessoas do bem, é um grupo de pessoas honestas que querem, de fato, ver, uma melhor, ver melhoria no nosso município. Então, é isso que me trouxe para o PSC. E graças a eles tive, tive a oportunidade e estou tendo a oportunidade de representar o grupo eh, como candidato a prefeito e o Henrique como candidato a vice. Então está sendo muito eh, oportuno e eu acredito que nós estamos no caminho certo aí e temos grandes chances de ganhar essa política no município de Jaguaruna e, de fato, fazer uma política diferenciada vocês abriram mão do fundo partidário isso esse isso é um, um diferencial que você acredita também estar levando é, de certa forma esse exemplo para dentro da prefeitura como é que você avalia isso o Jorge nós somos o único partido dentro do município que não teve fundo partidário já somos guerreiro porque eu acredito que dois bilhões que nós temos né de fundo partidário no país não era para se usar para fazer campanha e sim para se, se usar é, na educação, na saúde, na infraestrutura né? os políticos estão fazendo campanha com o dinheiro do povo né? isso é errado, isso é injusto então eu acredito que o gestor que já tem essa humildade em fazer essa campanha dessa maneira eu acredito que já é um diferencial e grande, já se tem uma grande bandeira é, no partido hoje a nossa campanha Jorge ela está, foi arrecadado sete mil reais gastemos cinco mil ainda temos temos R$ 1.800 reais em conta. Então, algumas doações de alguns amigos, gastamos bem pouco recurso. Né? Os próprios vereadores pagaram o seu próprio material, pagaram o seu santinho, pagaram o seu adesivo, estão pagando a, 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 o seu combustível, estão se doando ao partido, estão sendo nossos cabos eleitorais. Então, eu acredito que o caminho é esse. Se o povo jaguarense quer mudança de verdade, a mudança começa por aí pela campanha eu acredito que o espelho do candidato é a sua campanha se você faz uma campanha sem coligação sem fundo partidário né sem promessa de cargo eu acho que automaticamente se nós tivermos a chance de ser gestor nós iremos sim fazer uma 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 gestão muito transparente você prega em sua campanha é, a questão da, da, da boa aplicação é, todos pregam na verdade do, do dos recursos públicos mas hoje o, o alert Onde você acha que os recursos públicos de não poderiam ser melhor aplicados? Ô Jorge, nós temos um leque é, ou de investimentos que é, é necessário. Isso. Ou entendendo melhor, né? onde é que está vendo mais? Qual é a sangria que está havendo mais desperdício de recursos públicos? O Jorge é o seguinte, assim, ó, o que não me cabe, assim, o que não me cabe, não, o que, o que não entra na minha cabeça, o que é, que é? é nos últimos gestores, é, nós vimos aí licitações. Eu sempre falo, licitações de, de, de retos escavadeira. Nós gastamos mais de um milhão e meio dessas licitações. Então eu te pergunto para ti, Jorge. Será o porquê que nós não gastamos esse um milhão e meio e não compramos uma que é no valor de um milhão de reais? E ainda sobrava mais meio milhão, estava de comprar quase duas caçambas. Então é nesse tipo é, de uso de dinheiro que nós não vamos fazer. Você diz que é gasto com horas máquina. Isso, gasto com, com horas máquina. Então nós gastamos mais de um, um milhão e meio. Nesses últimos anos aí. Então, daria sim de o gestor ter comprado aquela máquina, ter deixado para o município e automaticamente o próximo gestor que entrasse não iria passar por esse problema, que já tinha o um equipamento para estar tá, uh, apoiando a Secretaria de, de Infraestrutura. E hoje, se nós ganharmos a eleição, iremos começar tudo do zero. Iremos que a Captar recurso, iremos ter que economizar, enxugar a máquina pública de verdade para poder adquirir um equipamento desse, já que poderia ter adquirido esse equipamento muitos anos atrás. Outra coisa que não me entra na cabeça também: um município igual Jaguaruna, com 90 anos, não tem uma barreira nossa. Pelo amor de Deus, que atraso! Estamos comprando material lá no Morro da Fumaça, estamos comprando material lá em Uruçanga. Oh, isso é viável para nós? Não, isso não é viável. Está na hora de nós termos a própria barreira ter o nosso próprio material, quando um agricultor quiser fazer uma estrada para poder tirar a sua, a sua produção, ele chega na Secretaria de Obras, oh, eu preciso do material para fazer uma estrada. Nós chegamos para o agricultor e falamos assim, ó, oh, abençoado, nós não podemos levar para ti, mas tu paga um frete que nós carreguei o material para ti, tu faça a sua estrada. Fazer essas parcerias. É disso que o povo jaguaranse precisa. E hoje nós estamos vendo isso que não temos. Então está na hora de mudar. Está na hora de fazer uma, uma, um, fazer uma gestão diferenciada, Jorge. Muito bem, é, são 7h45. Nós é, temos um tempo uh, que a gente faz de forma igualitária com todos os, os candidatos e também informamos que aqui todas as medidas preventivas ao novo coronavírus a gente também segue aí as orientações das equipes de saúde. Hoje estamos sem máscara, mas a gente tem um número bem reduzido aqui no estúdio e também a gente mantém uma distância bem ampla um do outro para evitar possíveis. É, contaminações né? e também disseminação do novo coronavírus é, Lerto, você falou enxugar você acredita que essa questão da, o município erra nessa questão de, de compra de materiais é, mas nós também temos a questão da, das nomeações de cargos, onde você acha que, que tu pode enxugar se é que o seu governo previu isso enxugar também na questão de nomeações nas questões de cargos comissionados, contratados Ô Jorge, assim, ó, é, os cargos comissionados também é, é, o nosso, é, é a nossa bandeira de campanha. Nós iremos trabalhar com um, um número reduzido de verdade. E outra, as pessoas que irão trabalhar com nós, que irão exercer esses cargos como secretários da saúde, secretário da educação, pessoas capacitadas, pessoas técnicas. E outra, não, não só ser capacitadas, mas ser, ter a ambição de ver o um município melhor. Então eu acredito, cargos comissionados. Revisão de contratos, né? busca de preços. A gente tem que buscar o menor preço. Né? Hoje nós temos a, a, uma rodovia que vai ser, com certeza, construída o ano que vem na região sul. É, abrir aquele leque para que várias empresas participem da licitação. Quanto mais, mais empresas participar de uma, de uma licitação, mais barato vai ficar a obra, se ela é avaliada em 8 milhões, se participar 10 empresas, ela pode cair para 7 milhões e meio, e o um município tem um, uma economia de 1 milhão, tem que ser assim, tem que abrir a caixa preta. Então eu acredito que está na hora de nós valorizar o dinheiro público. Às vezes eu falo é, da nossa manutenção, que é da iluminação pública. Ou oh, será que o nosso município não tem capacidade de nós mesmos prestar esse serviço? Eu acredito que sim, Jorge. Nós temos capacidade gera 214 mil mês ao município através da COSIP, pô, nós poderíamos comprar é, duas camanetes, né? Contratar quatro pessoas, dois motoristas, dois eletricistas e nós mesmo dar essa manutenção, nós mesmo fazer esse trabalho, olha o retorno que nós teria disso tudo, né? Hoje a nossa é, algumas das nossas licitações buscar preço, atrás de preço trabalhar, se o cara vende a três e nós achamos outra a dois é aquele que nós amamos. E outra, valorizar o comércio do nosso município. Tentar comprar aqui. Dar valor ao empreendedor do município. Se ele tem o mesmo preço de uma outra pessoa que está fora do município, vamos comprar com quem está aqui. Automaticamente nós vamos estar tá incentivando os nossos, os nossos empreendedores. Você prega algo que para alguns, digamos, pode ser até uma, uma utopia. Mas para você. Se chegar ao governo, chegar a ser o prefeito de Jaguaruna, o que você a, acredita ser o seu maior desafio como prefeito? O maior desafio, olha, Jorge, a gente sabe que o nosso município está carente de muita coisa e, a, e o povo tem aquela ambição de que tu consiga resolver tudo ao mesmo tempo. E é o que eu falo para as pessoas quando eu visito? A gente vai resolver o básico. Vamos começar pelo básico. Vamos arrumar a casa primeiro, né? Vamos atrás de equipamentos para poder dar estrutura ah, para a nossa Secretaria de Obras. Vamos tentar trazer melhoria para essas estradas, que não tem condições, mas nosso povo está andando nessas estradas intransitáveis, que a o último que foi passado foi há 16 anos atrás, quase que uma vida. Então nós temos que dar melhoria para essas estradas. Então acredito é, que essa, essa vai ser é, a nossa batalha inicial. Conseguir. Fazer com que, a, com que a máquina pública ela se trabalhe por conta própria, né? da vida. Mostrar aos funcionários públicos, que hoje nós temos uma, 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 uma quantia expressiva, mostrar a eles que nós não estamos lá para brincar, que nós estamos lá para dar resultado, para trabalhar de verdade, para dar, dar, dar uma esperança ao nosso povo que precisa. Então, eu acredito que está na hora moralizar a nossa prefeitura. Mostrar o povo jaguaranense que, que se acaso nós tiver eh, no dia 1º de, de janeiro de 2021 à frente do Executivo, as pessoas passarem em frente à, à Prefeitura e falar assim, pô, ali tem dois guris honestos, cara. ali tem dois guris do bem que, tão, que querem fazer o bem de fato para o município. É isso, nós queremos resgatar esse amor pelo município que nosso município está perdendo. As pessoas querem ir embora daqui, cara. As pessoas não, não, não querem mais construir lares e famílias no nosso município porque não estão vendo o futuro. E está na hora de nós resgatar esse futuro para o povo jaguarense. Então acredito que o caminho é esse, Jorge. Jaguaruna é, tem uma, uma, um, um litoral rico, digamos, assim, um potencial turístico, digamos assim, grande para ser explorado. E eu falo aqui de, de situações. Já perguntei isso para os demais <coughs> também é, prefeitos, candidatos que tiveram aqui. É, eu falo desse diferencial que nós temos, como sítios arqueológicos, dunas, a maior onda já surfada do Brasil. Isso. Infelizmente, as políticas públicas até hoje parece que viram tudo isso como uma questão de despesas e não aproveitaram como geração de emprego. Qual é a tua proposta para tornar esses atrativos geração com a geração é, de emprego e renda e atrair empreendimentos através disso? Senhor Jorge, eu vou, eu vou voltar de volta a bater na mesma tecla. Eu acredito que não adianta de nada tu ter 38 quilômetros de praias e ela ser abandonada. Não vale muito tem que sim dar um, tá na hora de dar um, como eu disse, um bump um nisso tudo. Pô, se você pegar da Praia da Jaguaruna em direção à Praia da Esplanada, é lamentável, cara. Não tem como transitar naquela estrada ali. Então como é que nós vamos fazer um turismo crescer desse tipo? Não existe. Se viu um turista ali hoje fazer essa trajetória, ele só volta uma vez, ele não volta duas. Eu acredito que para ti dar a sustentação pro turismo crescer, o carro chefe se chama Infraestrutura. Tu tem que cair pesado nela. tá na hora de dar uma, um choque de gestão na infraestrutura. Pô, não tem como nós ter 38 quilômetros de praias e não tem como acessar elas. Se tu sair daqui da Jaguaruna até a Praia da, a praia da Rio Corrente, beleza? Show de bola, tu só anda na asfalto. Né? Mas tu inventa de ir dar uma volta no paraíso, Dunas do Sul, né? já se torna outra realidade, né? Já se tem outra visão. Então nós somos cidade da Praia? Somos temos belíssimas praias, temos uma riqueza imensa que outro município não tem. Nós temos que dar uma certa, um certo carinho para isso aí na nossa região? Temos. Mas primeiro a gente tem que fazer, fazer, é, fazer o essencial. Tu começa a fazer o básico que automaticamente tudo vai, vai vir na sequência. Essas obras que você fala, essa interligação, digamos, isso. esse acesso melhorar essa melhoria de acesso entre os balneários, essa integração Eu poderia, poderíamos dizer que essa seria uma das entre as três obras principal sua de, de obras de grande vulto oh, o nosso sonho Jorge é o seguinte nós elaborar um, um projeto top um projeto bem elaborado discutido com as associações de moradores discutido com os moradores uma ligação do Balneário Torneiro até o Balneário Camacho ah, alerta tu vai prometer que vai fazer essa extensão toda de, de pavimentação? Não, não vou fazer. Mas o projeto vai ficar elaborado e vamos dividir eles em cinco partes. Por exemplo, o Laerte gestor, eu vou tentar fazer uma dessas partes. Eu faço uma parte. Ah, o Laerte foi para a reeleição, não ganhou a reeleição. O outro gestor que entrar depois do Laerte já está com o projeto em mão. Ele pode dar sequência. Num prazo de 20 anos, nós temos essas praias tudo interligadas. Se acaso os gestores que... Que suceder tiver essa ambição. Hoje, se nós tivermos essa ambição de interligar essas praias, nós não temos um único papel riscado. Não sabemos nem por onde começar. Então, pelo menos, a gente tem que deixar o projetinho pronto. E aqueles que tiverem vontade de fazer e realizá-los, é assim que vai ser. O nosso, essa é a nossa ambição de governo. Você defende um planejamento para as próximas décadas, digamos assim? Claro, claro. Mas isso através do quê? De um conselho? No conselho tem. Na Na verdade, tem o DEL também, que é a CIRG de batalha muito para que seja implantado no nosso município né, esse programa. É algo que tem que ser visto. É, na nossa região, acho que se não me engano, em Bituba e, e, e Braço do Norte, né, que tem. Braço do Norte já implantou o DEL, né, e em Bituba vai implantar. Então, podemos ser parceiros sim, trazer a CIRG para dentro do nosso município, falar com o pessoal da CIRG, trazer as, é, as entidades não governamentais. Ou oh, será que o DEL vai nos ajudar assim a. A, a ter esse futuro, até esse norte no nosso município, então vamos implantar ele no município. É assim que vai ser. A gente tem que fazer o presente e pensar no futuro. Muito bem. Laert, uh, falar um pouquinho de, de, de saúde, você falou bastante sobre in, infraestrutura, é, tentando ser uma da, do, do, do seu foco da da, da sua gestão civil se a ser o prefeito da cidade. E Mas nós temos hoje uma, algo que a gente não pode digamos esquecer e que é claro os prefeitos vão ter que estar atento nós temos aí uma pandemia vivenciamos essa pandemia infelizmente né? ah, demonstra estragos visíveis na sociedade e infelizmente querendo aceitar ou não nós vamos ter que conviver com essa doença o ano que vem Sim. quais estratégias tu pretende adotar para enfrentá-la já no início do governo porque se, caso vença a CLG, você dia primeiro está assumindo mas já tem esse, vai carregar esse peso Felizmente. Isso, isso. Que estratégia você pretende adotar com as equipes de saúde para enfrentar esta trabalho em, em função da pandemia? Na verdade, Jorge, é, nós já levemos é, sorte pelo nosso pessoal da área da saúde, ele é um pessoal muito dedicado. Eu falo muito pelo nosso SF do Cambon, cara. O pessoal ali tem uma certa limitação, às vezes, por parte do município, mas eles fazem de tudo para poder estar tá atendendo aquele povo. Então, acredito que esse é o, essa é a intenção, valorizar esses profissionais da saúde, né, é, tá dando é, espaço para que eles venham trazer informação para nós, que a gente vai aprender muito com eles, a gente sabe disso, né, botar um secretário capacitado, né, tipo um médico como secretário, um enfermeiro ou um farmacêutico, alguém do tipo, alguém que entenda da área. Né, para que a gente possa elaborar uma equipe, trazer os agentes de saúde da, das comunidades, que é as pessoas que estão à frente disso tudo, que sabem a, real, a realidade de fato da nossa, do nosso município e está conversando com esse pessoal. E é dali que vai partir as soluções é, para a área da saúde. É, a gente a gente fala é, que o, o postinho de saúde do Laranjal passou para Garupaba, da Garupaba ele passou para o Camacho. As pessoas que moram no Laranjal se querem se consultar, Estão indo no Camacho, estão vindo no, é, aqui no Riachinho. Então, isso aí não pode acontecer, né? Em vez de tu aumentar a tua demanda de posto de saúde, eles estão acabando. Nós estamos retroagindo. Né? O, posto, o posto de saúde do Balneário Torneiro. Quantas vezes ele foi aberto? Quase que, quase que nenhuma. Então, tipo, o médico é lá uma vez a cada, a cada 30 dias. Isso não pode acontecer, Jorge. Isso aí a gente tem que fazer a cada um dia por semana aparecer por lá. Nós temos dois profissionais, dois médicos para poder fazer o atendimento na região sul inteira, com mais de 5 mil pessoas. Tu acha que tem condições isso? Não existe. Isso aí está fora da realidade. O que, que tu tem que fazer? Tu tem que ir atrás de mais profissionais. Automaticamente eu volto naquela. Tu economiza o dinheiro público, né? Tu faz com que ele apareça, porque parece que ele some e não aparece e automaticamente ele aparecendo tu vai contratar mais profissionais e tu vai estar tá podendo dar uma maior qualidade na hora da saúde. Lerte, você é da região sul, você acabou de falar essas situações da, da região sul, é, fazia tempo né que a região sul não tinha um algo in, envolvido na majoritária, eu fazia tempo nunca teve. Na verdade nunca teve, o nunca Jorge. Já É o primeiro que se se envolveu lá foi o Lerte. <laughs> você acredita que a o seu trabalho, alguns até falam isso, o Laerte agora vai dar uma torcida mais para a região sul. Como é que você avalia essa questão de bairrismo? É, o sul vai ser mais bem visto, vai ter um olhar mais especial? Como é que fica o centro? Como é que você avalia sobre isso? Não, na verdade, Jorge, um gestor tem que cuidar pelo município inteiro, né? Ele está para gerir é os quatro cantos do município, né? Até nós temos um, um projeto que se chama é, Prefeitura nos Quatro Cantos. Então, tu vai estar interagindo com esse povo, tu vai estar vendo as, as, as reivindicações. Então, a gente vai trabalhar por, por todos. Eu sei que o quê? Qual é o problema principal do Camacho hoje? É a barra. Qual é o problema do Sul? São estradas. Né? Qual é o problema do centro? Uma melhoria na Duque de Caxias. Então, nós subimos os problemas. O que nós temos que fazer, o que é? É tentar solucionar. Vamos supor, a... Nós, na nossa gestão, vamos investir em infraestrutura no Sul, com recurso próprio ou com recurso do Estado? Ah, se o Estado nos ajudar a melhorar a infraestrutura lá no Sul, beleza. O dinheiro que nós tiver tivermos acumulando na nossa gestão, iremos ajudar a Barra do Camacho, iremos fazer algo pelo centro. Então, assim, o gestor tem que olhar para os quatro cantos. Hoje, eu me identifico com o povo do Sul porque eu nasci lá, me criei lá. Lá estão as minhas raízes, lá estão as pessoas que viram crescer. E automaticamente as pessoas às vezes me vejam, me vejo na rua, ô oh, Lerto, tu não tá pedindo voto no campo, é né, cara? Tu não tá querendo nosso voto. Aí eu falo pra eles assim, rapaz, vocês me viram crescer. Vocês sabem se eu sou bom ou sou ruim. Então não tem mais o que fazer com vocês. Nós nascemos tudo juntos, então vão lá e votem pra mim, pelo amor de Deus. Deixa eu visitar quem não me conhece. <laughs> é... Muito bem, candidato. Uh, nós estávamos falando aqui, vocês está falando da, da, das organizações, o, o DEL que pode ser implantado. É que tenta ser implantado pela pela CIRG, e mas como é que você avalia a importância das entidades organizadas como grupo de serviço e conselhos inclusive associações e como é que você é, prevê o, o seu relacionamento com essas entidades? Não, Essas ferramentas são de extrema importância, né Jorge? Esse pessoal é um é um voluntariado ali ninguém ganha nada para trabalhar nessas nessas entidades então tu tem que valorizar esse povo tu tem que ver e trazer esse pessoal para para junto de ti para junto da sua gestão para estar escutando eles e sabendo quais são as ações que têm que ser tomadas no município, para que o município encaminhe para frente. Às vezes não é porque a gente é gestor que a gente vai saber de tudo. Não. A gente tem que trabalhar em parceria com esse pessoal. Até para ti, atrás de recursos no Estado, tem que levar a CIS, levar o Laios, levar todas as, as entidades que tiver é, dentro do nosso município, é um peso. né? Repre representa a população do, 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 do município. Então, eu acredito que é força, é pessoas que estão se doando para o município e são pessoas que querem que o município é, tome um outro norte, como se diz outro, né? que, que, que evolua. Então, tem que ser bem aproveitado esse pessoal aí, Jorge. E vai ser. Também bem, você está acompanhando a entrevista, a nossa última entrevista com candidatos a prefeito de Chavaruna. Hoje foi a vez de Laerte, Laerte Silva dos Santos. Me ajuda aí, Laerte. É isso? Laerte Silva dos Santos. Laerte Silva dos Santos, candidato a prefeito do PSC. É, Laerte, uh, te fazer uma pergunta aqui da, sobre a, a, o nosso município: a indústria, o turismo, a agricultura e o comércio. Eu também já fiz algumas perguntas parecidas para os demais candidatos. E elas são o, esses, esses quatro pilares eles são o, o básico da nossa economia. Claro, claro. Nesse, em contrapartida, os recursos gerados por essas áreas. Retornam muito pouco. A agricultura recebe um, uma, um pingo referente ao que ela produz, claro, a indústria, a mesma coisa, e o turismo precisa de investimento. Você acredita que o seu governo, você vindo a ser prefeito, vai propor uma reforma nessas, nesses impostos, nessa distribuição de, de recursos? Como é que você avalia isso? Na verdade, a, a aumentar o repasse para cada passo, né? para cada secretaria. É que nem você falou na, na área da agricultura. A agricultura hoje no nosso município, ela tem 33% da arrecadação do município. Pô, é um valor significante, né? Aí eu te pergunto, o que, que a nossa Secretaria da Agricultura tem para oferecer para o agricultor? Bem pouca coisa. Um bloco de nota e mais nada, né? Não temos equipamentos para estar tá fornecendo aos pequenos agricultores. Então, é isso que nós podemos fazer. É tá buscando pessoas capacitadas para fazer parte dessa pasta. Então, eu acredito que cada pasta nós vamos tentar, sim, é, aumentar recurso para que se haja mais investimento, ô Jorge. Onde você acredita que uh, você falou no, no, no turismo, né? Já falou nessa na, nessa questão do da, da, eh, dessa ligação entre os, os balneários eh, eh, Essa essa estrutura vai ser a sua principal uh, obra voltada uh, ao turismo? E isso, na infraestrutura vai ser na, na verdade assim hoje, Jorge. Nós temos que ser bem realista. Nós não temos turista no nosso município. Nós temos veranista. Que veraneio dentro do nosso município. O turismo do nosso município não é explorado. Né? Para fazer um turismo na Jaguaruna, onde? por exemplo, que se não tem incentivo. Né? Então, eu acredito que tu, tu tem que incentivar o turismo, sim. Eu acredito que ele é uma, é uma forte fonte de renda, que pode trazer muito recurso ao Jaguarense, que pode trazer muito retorno para o Jaguarense. Ele tem que ser, sim, investido nele. Mas hoje, é, a infraestrutura, eu acredito que ela tem que ser o carro-chefe para poder alavancar isso aí. Qual a sua proposta para trazer mesmo o, o turista? Como você falou, nós não temos é, turistas, ou o mínimo possível, né? é, nós temos mais veranistas. Mas qual a proposta para trazer realmente o turista? Na verdade, fazer uma campanha digital, né? Né? mostrando as qualidades do nosso município, né? as riquezas que nós temos, divulgando nas mídias sociais. Eu acredito que isso é uma bandeira legal. Né? Eu acredito que se você né, pegar. É, essa hora marítima que nós temos aí. E tu fazer uma campanha aí mostrando isso para as pessoas que não conhecem, eu acredito que tem como sim trazer muitas pessoas aí para o nosso município, Jorge. Muito bem. É, muito se fala também de turismo integrado aí com os outros municípios, né? Os, os municípios da região. É, o que, que você pode falar sobre esse assunto? O que, que podemos esperar do seu governo em estar tá buscando essa parceria é, com a região, com entidades que defendem a região? Para juntos fomentar o turismo para Jaguaruna e para a região. Na verdade, é como eu falei para a gente hoje, Jorge, é, é, tudo é interligado como os outros. Se tu faz uma boa gestão, se tu está investindo no município, se as pessoas estão acreditando em ti, se as pessoas estão vendo o resultado, automaticamente o próprio povo quer te ajudar. O próprio povo quer fazer com que as coisas vão para frente. Agora, quando as pessoas não vejam que não está tendo re resultado, que não está tendo solução, as próprias pessoas se desanimam e não investe no nosso município, né? Alguém já investiu no nosso município em hotéis? Não investido, né? Temos algumas posadas, temos, mas, tipo assim, está na hora, nós tá trazer um povo que venha fazer essa, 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 esse investimento no nosso município, aí para que esse pessoal, para que esses empreendedores venham fazer isso, automaticamente eles têm que ter a confiança no gestor que está gerindo no município. Então, faça a coisa certa, que automaticamente tudo vai acontecer, Jorge. Você foi vereador, o seu histórico, você fala muito em, em seriedade e honestidade e, e é, buscar os melhores preços, as melhores pessoas, a, a, enfim, a melhor gestão. O Seu histórico, quando com o que você está pregando na campanha? O seu Não, histórico e, como vereador? Eu boto em cheque. É só pegar e perder um tempinho e dar uma volta na câmara de vereadores, pegar o tempo que eu fui presidente da câmara de vereadores em 2018, do dia 22 de, de janeiro ao dia 31 de dezembro. Passa então, o Laird passou 11 meses aqui na câmara e vão ver o que o Laird fez pegar nota por nota, pegar contrato por contrato, pegar se eu enxuguei mesmo de, de fato a, aquela gestão quando eu fui presidente da Câmara. Pô, em 2018, Jorge, em 11 meses eu devolvi 600 mil reais aos cofres públicos. Dinheiro limpinho, aonde foi indicado para várias obras, para várias é, construções de, de, de melhorias em comunidades. Então, eu acredito que nós somos capazes, que nós podemos fazer a mesma gestão que nós fizemos como presidente da Câmara, nós podemos fazer como prefeito. Trabalhar com essa mesma seriedade. Saber que o dinheiro público não é meu. O dinheiro público é das pessoas. É para inve é se investir no município. Dar valor para ele, para esse dinheiro. Se tu tem 100, tenta multiplicar ele, aquele, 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 que ele seja 200 como os outros. Muito bem, candidato. É, eu chego um pouquinho aqui na área da agricultura, que a maioria das, das famílias agricultoras de Jaguaruna se enquadra ali com... como... É, a agricultura familiar, né? Isso. isso. É, agora, quais serão suas propostas para incentivar é, o jovem também a né, empreender no campo e evitar essas possíveis é, evasão, né? Evasão, claro. né? Como está dando hoje no campo. Quais são as propostas, propostas para essa essa fatia a agricultura familiar do município? Jorge, o senhor, o que nós temos nosso plano de governo é automaticamente investir em equipamentos para que nós po possamos é, oferecer Equipamentos de qualidade aí ao, ao pequeno agricultor. Né? Tratores bem equipados, né? siladeiras, roçadeiras, é, arado, grade, tudo que o colono precisa, que o agricultor precisa para aquele, aquele pequeno agricultor que não tem esses implementos, né? tu está oferecendo para ele. Não o colono que tem já seu trator, que já tem seus, seus implementos, está usando da, da, o da prefeitura. Não. Cadastrar, fazer um cadastro a esse agricultor aqui que tem a sua renda, né, que trabalha na, na agricultura familiar, esse aqui merece sim é, ter um apoio do município. Então, nós vamos trabalhar mais ou menos nessa linha de raciocínio, Jorge. É, você citou ainda há pouco a questão da, das entidades. É, como é que você avalia o trabalho do Observatório Social? Olha, o Observatório Social, Jorge, eu vou falar para ti, cara. Eu lá atrás, quando foi instalado o Observatório Social eu até senti um certo receio nada contra eles porque assim ó, todo município que tem uma política desonesta se cria o um observatório social tu pode pegar um município que tem uma política honesta não se tem o um observatório social te faço até uma pergunta no 13 de maio não tem no Rincão não tem, São Ludigero não tem por que que lá não tem? porque lá sim estão gerindo o município com uma, com uma maior responsabilidade surge da necessidade? Surge a necessidade, claro. E assim, hoje eles vêm fazendo um baita de um trabalho. Eles estão de parabéns. O pessoal que é voluntário tira do seu próprio bolso para poder estar tá fiscalizando esses recursos que tem dentro do município. Então, ó, nota 10 para o Observatório Social. Sugestão, porta aberta para o Observatório? Sem dúvida, né? Sem medo algum. Vai ser o meu sonho que eles façam parte para poder estar tá nos ajudando. Porque só vão trazer o que é bom para dentro do município. Você falou ainda há pouco sobre a Barra do Camacho e. A Jogaluna sempre puxou essa, essa responsabilidade para ela sozinha. Né? Verdade. E a gente tem brigado um pouco com isso. Na verdade, eu perguntei aqui para os outros candidatos também, é, nós precisamos de, de envolver os demais municípios que também são beneficiados com aquela obra. E como é que você vai tratar disso? É, como é que você vai buscar essa integração dos outros municípios em prol a abertura e manutenção da Barra do Camacho? Ô Jorge, é, a gente já sabe que está sendo elaborado um grande projeto aí pela Murel, né? Então seria quase que uma, é, uma parceria entre municípios, que isso aí já era para ter acontecido há anos atrás. Porque a barra só não é da Jaguaruna, ela pertence à Laguna, ela pertence a Tubarão, 13 de Maio e todos os outros municípios que estão ao nosso redor. Então eu acredito que se fazer essa parceria com esses municípios, o município da Jaguaruna também se empenhar em tentar dar uma solução, que a gente. Porque tudo se, tudo se parte do princípio base. O que, que, é, que é? Tem recurso. O município tendo recurso em caixa, automaticamente ele consegue executar. Então eu acredito que se o município tiver recurso e ir atrás dessas parcerias, eu acredito que dá, dá sim de dar a solução para a Barra do Camacho. E acabar com aquela novela, porque a Barra do Camacho é quase que uma novela. Automaticamente só se vem fazendo paliativo, paliativo, paliativo e está lá hoje. Quase que assoreada novamente. Muito bem. É, Qualidade. É é, um da, uma das situações. É, complicada de Jaguaruna é a questão do saneamento básico. Houve essa situação no centro aqui, que já tempo está parado. Né? É, também no, na, no litoral, a, as concessões também não previram, em grande parte também, essa, essa esse esgotamento sanitário e a, apenas as concessões da, das águas. Como é que você pretende fazer para dar sequência a essa questão do saneamento básico no centro, que hoje é uma necessidade? E Sem também dúvida. no litoral. Na verdade, Jorge, hoje o nosso saneamento básico, não vou dizer que é zero, né? mas ele é bem fracassado, né? Porque automaticamente é, de anos não se teve um, uma, uma certa aplicação. Às vezes os camaradas vão lá e colocam uma capinha de asfalto numa estrada e não, e não tiveram a capacidade de trocar o, nem a tubulação que tinha por debaixo. Né? E, tipo assim, é tu tampar o sol com a peneira, né? É tu agradar o amigo do amigo e saber que lá no lá, lá na frente alguém vai ter prejuízo com aquilo ali. Né? que nem a gente a gente sofre no nosso município aí quando quando se tem uma uma, uma forte chuva aquele centro da Jaguaruna fica quase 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 todo debaixo d'água está na hora de se criar de se fazer uma galeria né para que dê aquela, aquela evasão daquela água né então o saneamento básico não é diferente eu acredito sim que é uma batalha árdua não é fácil não é, não vai ser fácil para mim ou para qualquer outra pessoa que for assumir é, que for assumir essa cadeira a partir de 2021 eu acredito que é uma realidade que tem sim que se tomar, uma atitude, tem que se resolver. Começamos pelo centro e depois automaticamente temos que temos que partir para os banheiros Então, tipo assim, é, é algo que tem que sim, de fato, dar o contrapé inicial. Muito bem. 8 horas e 3 minutos. Eu ainda queria fazer uma pergunta sobre, sobre saúde, questão do, do, do nosso hospital de caridade. Como é que você pretende... É impulsionar ali as melhorias é, no hospital. Já visto que lá hoje tem uma, uma entidade, né, frente ao hospital. Enfim, quais os seus planos é, no seu plano de governo? Tô vendo que você acabou de abrir o plano de governo aí. Quais os seus planos e projetos <laughs> para o nosso hospital? Na verdade, a população pode esperar a reverência nisso. Na verdade, o Jorge dá a vida aqui no nosso hospital, né? Pelo amor de Deus, cara, tá na hora de rever aquele Pô, eu nasci ali tenho 33 anos de idade, muitas pessoas nasceram no hospital da Jaguaruna, são jaguarunenses, e hoje a gente não consegue fazer uma mais simples cirurgia, ou oh, vamos revitalizar, vamos tentar ampliar a estrutura, tentar fazer, melhorar, melhorar os quartos, tentar fazer uma ou duas OTIs, dar a vida àquele lugar, hoje temos uma, uma entidade que está tomando conta daquela, daquele, daquele, daquele hospital ali, podemos deixar a entidade tomar conta daquilo ali, não politizar aquilo ali, não fazer política daquele ali, Botar pessoas capacitadas que queiram fazer, que queiram dar resultado. O hospital está precisando disso. Está precisando, é mais amor por ele. Então eu acredito que se tu botar pessoas que querem, de fato, dar resultado ali dentro e tu in, investir pesado nessa, nessa, nessa melhoria física, eu acredito que nós vamos tornar o hospital, sim, com certeza, bem melhor. Muito bem. Alberto, é, nós estamos caminhando para o final dessa entrevista. Show de bola. E... Eu gostaria, de, assim como deixamos para os demais candidatos que tiveram aqui também nessa, nessa entrevista, os demais candidatos de Guarulhos, gostaria também de deixar à tua disposição os minutos finais aí é, para te vir o encontro da comunidade, deixar o teu recado final e pedir o voto da população. Agradecer, claro, para sempre nos atender muito bem aqui essa, quando, quando foi solicitado para vir a, nos estúdios aqui do Foi Regional, nas suas entrevistas. E fica aí agora. Uh, o tempo é seu, fica à vontade. Ô Jorge, mais uma vez eu quero te agradecer é, por nos dar espaço aí. E quero deixar o um recado aqui ao nosso povo jaguarense. Dizer que a nossa política é uma política honesta e justa. Não estamos comprando voto, não estamos fornecendo cargo a ninguém. E a gente sabe, para se ganhar uma política dessa forma, dentro do nosso município, era difícil. O caminho é mais pesado. Mas você sabe por quê? É porque nós queremos ganhar a política dessa forma e ter total liberdade de estar gerindo o nosso município. E para fazer isso, a campanha tem que ser assim. Então eu acredito muito que Laerte Henrique pode fazer algo grande pelo nosso município. Nós queremos trabalhar com transparência, queremos trabalhar com honestidade, queremos ter pessoas capacitadas ao nosso lado. Queremos aprender com o nosso povo jaguarense. E o principal: nós queremos dar valor ao dinheiro público. Que há anos nós, nós, nós vimos vendo que esse dinheiro ele não está sendo bem usado. Então, eu acredito que o município precisa sim de um choque de gestão. Nós precisamos recuperar o amor que o jaguarunense tinha e tem por Jaguaruna. Eu acredito que está na hora. E o nosso grupo do PC, as pessoas que vêm nos ajudando, as pessoas que vêm aderindo a essa campanha, é porque tem essa mesma ambição. Então, eu quero deixar aqui o convite a todos, pedir encarecidamente, aquelas pessoas que já estão nos ajudando, nos ajudando aquelas pessoas que estão indecisas. É, que não sabem qual candidato votar, eu peço uma chance. Eu peço que vocês dêem uma única oportunidade para Laerte Henrique, que vocês podem ter certeza que nós iremos sim trabalhar com transparência, iremos fazer um trabalho justo e iremos, de fato, melhorar a nossa Jaguaruna. Então, no dia, no dia 15 de novembro, venha votar no 20, venha votar em Laerte e Henrique aí para transformarmos a nosso, o nosso município num município melhor. E de antemão, agradecer a todos que estão nos acompanhando aí. Muito bem, nós agradecemos, Laerte. Agradecemos também, é, você amigo internauta. Deixamos aqui, reforçamos o convite para o debate. Já deixamos aqui também é, o compromisso com Laerte, debate. A, a, acabei me esquecendo, dia 8 de novembro. 8 de novembro? 8 de novembro. É, segundo domingo, daqui para frente. Desse. Podemos confirmar a tua presença? Já está confirmado. Será aqui? Será? É... Vamos uh, fazer, uma, uma, não aqui no, na nossa sede, aqui no Jornal, mas vamos uh, fazer um auditório aqui em Jogarão. Show de bola. Tá? Ou em Tubarão, mas a gente vai fazer vai fazer esse encontro com bastante segurança também, com todas as recomendações das equipes de saúde, a questão do, do, do coronavírus. E você, amigo internauta, que é claro a nossa principal razão de todo esse trabalho, é convidado também para assistir esse debate, dia 8 de novembro. A transmissão ao vivo pelo Facebook do Folha Regional, o Web TMEI, também pelo nosso canal no YouTube, a partir das 18 horas. Isso dia 8 de outubro. Contamos com a sua audiência. Obrigado pela sua companhia e até lá.